sua morada è di morte o è di morte sua morada. Thank you.
Hijo. ¿Cuál es la
é, geralmente, né, tem casa que dá discurso, todinho, eu não... Assim, eu li a vez de São Paulo para fazer orixá e seria o. Só que eu não posso fazer uma coisa, nem deixar de dar o que ela merece. Então, é, tudo que aconteceu na vida dela, que a gente já sabe, todo o conhecimento dela, toda a leitura que ela fez, toda a leitura que eu fiz, toda a leitura que a gente que fizemos aqui, então eu não poderia deixar de dar a ela, né, o direito que ela tem. Então, tem gente que diz que é direito, eu acho que é obrigação, porque a partir de agora ela tem obrigação, é obrigação com os irmãos e com o axé. Então tá aqui as coisas, né, que ela vai receber caso ela precise, né, de cuidar de alguém. Aqui, ó. Thank you.